Welcome back to my channel. I'm the senior Boston. Quando ganha de Brawlhalla. Me tem hobby bem de Brawlhalla. Nunca me dá perda. Me dá best player in the game. Me dá best player. Me dá best em tucos. Em tucos, olha aqui. É pra me colocar a cita Kiss. Um ende que tem a conquistada. Esse Ada é best character in the game. Kiss é assim. Se olha pra Kiss, vou dar ganha 100%, olha. Mesmo de uso Boston aqui, tem igual a se eu Boston ganha. É, yeah, a primeira coisa que eu bloqueio é assim, tá bem, tem escopé aqui antes, tem a bola, e quick hands aqui. Eu tenho, que dá esse helicóptero só, só porque dá esse helicóptero, tá ganhando 100%, ó. Há um pouco eco, aqui. Eu pensei em devia ser para esse helicóptero, nunca vou dar ganha, pera aqui. Dei ganha 100%. Mina avisa que eu vou matar o meu problema. Me diz que eu vou ganhar, eu vega. Ok, morto, ok? Morto. Qual que é essa coisa? Eu vou ganhar, tudo vega. Tudo vega, eu vou ganhar. 100%. Ok, tem uma mais desconecta, ok? Vamos para a Arábia. Ok, easy, man. Isso é bota ganha, bota ganha. Bom, agora a gente vai ter um montage de todo um helicóptero, né? Para botar um wak. Coloquei de atrás. Yembe. Boom.